Em abril, você vai conhecer a corajosa equipe de Força-Tarefa. Quem são vocês? Polícia. Serviço reservado. Policiais militares numa luta sem trégua contra o crime e a corrupção dentro da própria polícia. Sou teu padrinho, cara. Você não pode fazer isso comigo. Eu tenho que fazer. Dia 16, estreia Força-Tarefa.